Outside my window, is everything pale and cold? Can't seem to pick up my phone. It's been ringing all day long. Behind these clouds, I know the sun will be, but today's raining, so be patient with me. I'll be right, somehow I must be somewhere the sky is blue. Ah, é um belo lugar também para poder passear, fazer um passeio de pedalinho. Só não pode nadar, né? Não aconselhamos a ninguém a nadar aí. Infelizmente, nossa Baía de Guanabara é bem suja, né? Poluída, então não aconselho ninguém a nadar aí. Mas o passeio do pedalinho, acho bacana. Você que vem na ilha tem mais uma opção aí de passeio. Fazer o passeio de pedalinho. E ainda estamos aqui na praia de José Bonifácio. Deixa eu pedalar, dá lá o patinho lá. Tem um patinho real e os patinhos aqui. Olha o patinho real lá nadando também. Mergulhou. Estamos na sombra, né, amor? Agora tá bom, tá sombra. Mas a vantagem daqui do carrinho é que você tem aqui, ó. Tem um tetinho, então é muito mais tranquilo pra você vir dar um passeio aqui. Bacana, muito mais bacana, mais tranquilo, né? Mais é, confortável. Pra andar isso tudo, né, amor? Ele é grande pra tudo, né? É bastante. Se você quiser passear ela toda, aconselho alugar uma bicicleta. Ela abre a partir das 8 horas. Pegando a bicicleta vai te adiantar bastante. E agora, depois de passar da casa do José Bonifácio, chegamos no segundo ponto nosso aqui, que é a Pedra dos Namorados. E do lado é a Ponte da Saudade, um colado com o outro. Vamos estacionar nosso carro aqui na sombra. Estaciona o carro na sombra. Vamos puxar o freio de mão. Tá freio de mão. Vamos embora. Ponte da Saudade, Pedra dos Namorados. Ó, aqui bacana a praia de José Bonifácio. Bem tranquilo. Daqui a gente vê, ó, o Parque Drake Matos, onde a gente estava lá, aquela casinha, aquele mirante lá em cima. E aqui a Pedra dos Namorados e a Ponte da Saudade. Chegamos agora aqui na Pedra dos Namorados. E diz a lenda que você joga três pedrinhas na pedra, né, amor? É, se uma delas ficar lá em cima, é uma confirmação de um amor eterno. É. Vamos ver se é real isso aí? Vamos ver se é nosso amor eterno? É, tem que jogar de costas, que é mais difícil. É, vai, joga uma e depois já joga. Ih, saiu agora. Olha, amor. Ih, vai. Nem passa a pé. Vai, vê. Eterna, amor. Falta só uma minha agora. Tchau. Agora, pessoal, estamos aqui nessa icônica ponte, que é a Ponte da Saudade. A história não é muito bonita, apesar da ponte ser. Ela, na verdade, é uma ponte, né? Um deckzinho. Mas diz que a história daqui é que um escravo que havia vindo pouco tempo para a ilha, ele passava todos os dias vindo aqui chorar e sonhar o dia que ele pudesse reencontrar a família dele. Por isso, Ponte da Saudade. Ponte da Saudade.
the city, and I feel alone when you're with me. I look for places where I can't hide. I guess I've been searching for places, some familiar faces. I think I just need a little light. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. 'Cause I need some time, time. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. I think I just wanna feel like home, but these days I just feel long gone, and I don't know how to make it right. I've been trying to fake it, I have said I can take it, but I think you should let me go. 'Cause I need some time, time. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. Some time, I need some time. Some time, I need some time. Some time, I need some time. Some time. Cause I need some time. 'Cause it has been too long since I got any sleep. Yeah, it's been a while since I've gotten some time just for me. Yeah, I need some time. Some time, I need some time. Tem que ter um corpo de bombeiros, até paquetar. Vamos balançar na sombra. Chegamos. Chegamos na Pedra da Moreninha. Sim, uma. Vamos
figurinha na Pedra da Moreninha. Suas belas trilhas e seu surpreendente túnel que leva direto à Praia da Moreninha e uma bela ponte suspensa que te transporta direto à Pedra da Moreninha, traz uma magia a mais a esse cenário tão surpreendente. A Pedra da Moreninha foi tombada pelo INEPAC, Instituto Estadual do Patrimônio Cultural, em 19 de junho de 1985, por sua importância cultural para a cidade. A pedra é um monumento ao romantismo. Do romance de Joaquim Manuel Macedo, o livro chamado A Moreninha, grande sucesso da metade do século XIX, seria uma narrativa de uma história real ocorrida na ilha, a qual teria a crença que a famosa Pedra da Moreninha, que se situa na ilha, sendo um dos seus belos pontos turísticos, seria o local real onde a moça e figura central do romance subia para ver de longe a chegada de seu amado. Que então é a Pedra da Moreninha, onde era gravado o filme da Moreninha? Da Robinha de Ouro. Não. Da Cavalo de Pau. Cavalo de Pau, é. Da Cavalo de Pau? Sabe da Cavalo de Pau? Não é assim não, pra Cavalo de Pau tem que virar a direção. Não é assim, minha filha. Só da Cavalo de Pau, não sabe nem fazer isso. É uma escola antiga. Tô brincando, pessoal. Aqui não é Cavalo de Pau, não. Cuidado do carrinho que é. Pô, foi... Bem, tá bem cuidado e tratadinho. Parar direitinho. Não atrapalhar as árvores. Sim. Então vamos lá. Chegamos aqui na Praça de São Roque. Então. E aí pessoal, estamos aqui em cima da famosa Água de São Roque. Será que ela é miraculosa mesmo, como dizem? Não sabemos. Dom João pode dizer. Diz que ele ficou curado da úlcera graças a essa água daqui. Dizem que são miraculosas, mas infelizmente o poço está fechado. Então não podemos experimentar e saber se realmente ela faz milagres. Mas quem sabe um dia. Valeu, chegando aí. Ninguém deu uma informação pra gente aqui, ó. Uma do meu tiro no ando. E aí, mané? Estamos agora na casa de Pedro Bruno, né? Que foi um artista. E ele que fez uma pintura da bandeira, do Bandeira do Brasil, com uma família, né? Pedro Paulo Bruno foi um pintor, cantor, poeta e paisagista brasileiro. Sua obra mais conhecida é o quadro Pátria de 1918, que retrata a bandeira do Brasil sendo bordada no seio de uma família. Paquetá faz parte da história do Rio de Janeiro,
Desde o início, a ilha foi descoberta em uma expedição francesa no ano de 1556, embora já houvesse navegações naquela região. Somente em 18 de dezembro de 1556, o rei francês concedeu a descoberta de André Thévet, que liderava os navegantes. Em 1565, após a vitória dos portugueses sobre os franceses, o controle da ilha de Paquetá passou para o governo lusitano. Após descoberta e luta entre franceses e portugueses, a ilha ficou um período esquecida, apenas com uma pequena presença indígena. Diz que o nome Paquetá é de origem indígena. Há quem diga que o significado, muitas pedras. Outros defendem a tradução que afirma que o significado é muitas pacas. Contudo, em 1696, foi erguida em Paquetá uma capela para São Roque, e culminou com o desenvolvimento mais intenso do local. No século XIX, Paquetá passou a ser mais valorizada pelo Império. A ilha foi local de hospedagem frequente do rei Dom João VI, que chamava carinhosamente a ilha de Ilha dos Amores. Correndo para pegar o pôr do sol. Não conseguiu, não. Será que a gente vai conseguir pegar o pôr do sol? Ai, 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 não, não, não. Não faz isso com a gente. Ah, brincou. Traiu. Porra, por pouco. Perdemos o sol. Perdemos. I look at you. You make me blind. Why do you have to be so beautiful all the time? I know I can't be with you. Killing me to see you with someone else. What to do? Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. And I can't get over you. I'm losing my mind. All of the things that I wish I could tell you. Every estamos terminando mais um, chegando aí, é triste, mas estamos terminando hoje, né, aqui em Paquetá, e diretamente da Ponte da Saudade. Com esse pôr do sol incrível, né, amor? É. Conseguimos pegar tempo. Isso aí. E nessa Ponte da Saudade, que vai deixar realmente muitas saudades. Uhum. O dia hoje foi maravilhoso, gente. Foi. Aproveitamos bastante, demos um rolê enorme. E depois diz aí nos comentários o que vocês acharam. Vê se vocês vêm pra cá e dá algum comentário aí o que vocês acham. Foi bacana, valeu a pena alugar a bicicleta? Ou era melhor a bicicleta simples, só de um, ou o carrinho, né? Que nós alugamos. O que vocês acham que vale mais a pena? Valeu, fica aí os comentários. Chegando aí. So many times I wanted to put my arms around you just to be close to you. And in my head, it's just you and I. And I don't know why I feel this way. Now I'm in the corner and watching you smile, watching you smile. Now I can't get over you, I'm losing my mind. Entre no Instagram para ver nossas fotos. Inscreva-se no nosso canal,
ative o sininho e não esqueça de dar o like. Valeu! Chegando aí! You